Nós já estamos aqui, olha só, com as competições todas de volta nesse ano de 2021. É Libertadores na segunda fase, né, com dois brasileiros participando e muito mais coisa que a Elisa vai contar pra gente. É isso aí, muito mais coisa, é Boa tarde para você, boa tarde você que está em casa. Essa semana nós tivemos o jogo de ida desta segunda fase do Brasileiro com o Brasileiro também, da segunda fase uhum. do Libertadores, é Libertadores, né, com o Brasileiro goleando. O Grêmio jogou ontem e sem dificuldade alguma, aliás, também ao contrário, com uma tranquilidade assombrosa, o Grêmio passou por cima do Ayacujo do Peru, na noite desta quarta-feira na Arena, pela segunda fase da Libertadores. O clube gaúcho construiu então a goleada por 6 a 1. E Goiás. teve gol, hein? 6 a 1, a maior do clube na competição, praticamente toda no primeiro tempo e teve então grande vantagem para a volta na próxima semana, na altitude do Quito, do Equador. A David Braz então fez gol, Ferreira o Diego Souza, que fez três vezes, tornando aí artilheiro da Libertadores já de cara, e o Guilherme Azevedo foram esses que fizeram os gols do Grêmio. O Kina descontou então na falha de Vanderlei e praticamente carimbando a vaga para a terceira fase aí do Grêmio. O jogo que define então. Essa classificação está marcado para a próxima terça-feira, dia 16, às nove e meia da noite, no Estádio Olímpico de Awauapa. Atawapa. Atawapa. É difícil, né? E olha só, você fica ligado também que a é transmissão aqui pela TV Alterosa, pelo SBT, o Grêmio pode até perder por três gols de diferença, que estará na terceira fase da Libertadores. E lembrando também que o Santos também jogou durante essa semana, na terça-feira, e ele venceu por 2 a 1 o Deportivo Lara. Ó, oh, torcedor gremista cansou de gritar gol. E Elisa, tem novidade sobre o vôlei também, não é isso? Tem isso aí, boia. Tem novidade sobre o vôlei aqui de Juiz de Fora. A equipe aqui da cidade está na expectativa para o início da próxima fase da Superliga B. O adversário já foi definido, vai ser o Niterói vôlei. Os Juizforanos venceram todos os jogos dessa primeira fase da competição e por isso. Terminaram então a etapa classificatória na liderança. Nesta sexta-feira vai ser realizada então a reunião com a Confederação Brasileira de Vôlei para poder definir esses detalhes sobre as quartas de final do campeonato. A tendência é que o JF Vôlei continue mandando jogos na cidade de contagem, já que o Juiz de Fora está nessa fase uhum. mais restritiva do programa. Que define, então, os protocolos contra a Covid-19 e a gente fica aqui na torcida, né, Vó? Oh, isso aí, time de Juiz de Fora liderando. Vamos voltar para o futebol agora, Elisa, falando do nosso futebol estadual, porque a quarta rodada do Campeonato Brasileiro começa amanhã, né? Campeonato inteiro. O campeonato Mineiro começa amanhã. É porque, né? como voltou tudo, a gente Já fica tá. meio assim, É né? Libertadores? É Libertadores, é, é Copa, tudo, do Copa do Brasil. Copa do Brasil. Está voltando tudo agora na temporada 2021, hum. né? Então começa aí, boy, os times da região entram em campo no final de semana. Também se joga em casa contra o RT no sábado a partir de 4 horas da tarde e já o Atlético Clube entra em campo no domingo, também às 4 horas da tarde, contra o Cruzeiro no Mineirão. E o time está indo bem no campeonato, viu, boy? Olha só. Você confere aí? Nós temos tabela. Olha só a nossa tabela aí, nossa querida tabela está aí. Você fica ligado então que, olha só, o esquadrão de aço ele está ocupando o terceiro lugar, atrás somente do Atlético Mineiro e do América Mineiro. Os dois times da capital estão empatados. Vamos aí com nove pontos, mas o Galo está na frente com oito gols de saldo, enquanto com ele fez só três. O Atlético pode se firmar uhum. na parte de cima da tabela se vencer o Cruzeiro no domingo. Se perder, então a Raposa passa à frente, né? Então você tá ligado aí na nossa tabela, tá bonita a nossa tabela, bonita né? Demais, né? Então agora a tabela do estadual, né? E só lembrando <laughs> também que a Federação Mineira de Futebol mudou a data do clássico entre Cruzeiro e Atlético Mineiro pela pelo nona Tô, rodada da competição, do campeonato. né? O jogo ia acontecer no domingo, dia 4 de abril, mas ele foi antecipado então para o sábado, dia 3, às 7 horas da noite, no Mineirão. Como os times estão em divisões nacionais diferentes, uhum. né? O Cruzeiro cai, o Cruzeiro continua Lula na, na B. CRB, esse então pode ser o único clássico mineiro em 2021, boy. Pois é, olha só. E por conta desse momento que a gente está vivendo, tem mudanças aí, né? Como que as competições vão acontecer? Tem mudanças, sim, a gente vai trazer a informação, porque devido a esse momento. Que a gente vive de pandemia, muito tem se falado sobre as competições estaduais e também as nacionais. Em reunião realizada nesta quarta-feira, a CBF, as federações estaduais e os clubes ratificaram, então, por unanimidade, a decisão de manter, então, a disputa das competições estaduais e nacionais em relação aos campeonatos uhum. coordenados pela CBF. Então, caso haja restrição de poderes públicos locais por conta do quadro de pandemia. Alternativa então será a transferência referida então dessa partida para uma outra cidade ou do mesmo estado ou de outro, uhum. e esse encontro virtual, essa reunião contou com a participação dos 40 clubes das séries A e B e das federações estaduais que também representaram as equipes da série C e D. A CBF, federações também e os clubes entendem então que existe todas as condições para a continuidade das competições com segurança e responsabilidade, Boy. Olha só, nós vimos aí. Na verdade, não teve mudança, né? Só a questão: vai continuar aqui pois o é. campeonato? E se tiver algum tipo de restrição pela cidade, né? Que é a casa dos times, o jogo pode ser mandado em outra cidade ou até Sim, em outro e, estado. Sim, e Nós tivemos muita especulação com isso, né, Boa? Então é importante a CBF também trazer essa nota. Pois é. Então, uma informaçãozinha aqui rapidinha, gente. Olha só. Olha só, Então deixa eu dar tchau pra você. Obrigado pela sua presença. Tchau, aqui. eu que agradeço. Bom fim de semana para você e pra todo mundo é, pra que tá você em casa.